Essa bicicleta começou a apresentar um barulho forte depois de aproximadamente 4 meses de uso. Durante a avaliação, identificamos desgaste e marcação na região do eixo, causando ruído durante o funcionamento. Foi realizado o ajuste necessário, Isso, reaperto e conferência dos componentes. isso. Resultado: problema resolvido em poucos minutos e equipamento funcionando novamente de forma suave e silenciosa. Atendimento Eu vou. realizado no Itaim Bibi, em São Paulo. Está com bicicleta, esteira, elíptico ou equipamento de academia apresentando barulho ou folga? Entre em contato com a Leandro Montagem Fitness e agende uma avaliação.